Olá pessoal, neste vídeo eu vou mostrar para vocês como fazer uma roupinha de cachorro. Eu fiz essa daqui, fazendo várias pesquisas, cheguei nesse resultado. E essa roupinha aqui é um tamanho P. O detalhe dela é que ela é feita em duas partes, que é essa maior e essa partinha menor aqui, com esse detalhe de encaixe na golinha, né? Aí tem a abertura das patinhas. No vídeo eu estou fazendo uma em bege que tem as manguinhas. Lá eu explico como colocar as manguinhas, que esse modelo pode ser com mangas ou sem manga. Junto com a receita, eu vou descrever para vocês vários tamanhos, com quantidade de pontos a serem colocados e quantos centímetros, mas é só sugestão. Para fazer do tamanho exato do cachorro, tem que medir o cachorro para ver e desenvolver seguindo o modo como fazer do vídeo. Aí é possível fazer para qualquer tamanho. Para essa roupinha eu usei agulha 5 e a lã eu usei a molê, mas pode ser qualquer lã que seja compatível com a agulha 5. De comprimento, mediu 41 centímetros, né? E eu fiz essa receita, tamanho P, para um cachorrinho da raça Shih Tzu. E também, aquela beijinha do vídeo é para uma cachorrinha que é Terrier Escocês, a raça dela, né? Então, é tudo de pequeno porte. Tem o Lhasa Apso e tem várias outras raças que tem essa mesma. Esse mesmo peso, né? De largura, deu 21 centímetros. Na hora que eu vou desenvolvendo a receita, eu vou passando as medidas para vocês. Então, vamos ao vídeo explicativo. Para fazer a roupa de cachorro, vou colocar 50 pontos na agulha. Depois que eu coloquei 50 pontos na agulha, porque esse aqui é para um tamanho P, eu vou fazer barra um por um, um tricô, um meia, um tricô, um meia, um tricô, um meia, até o final da carreira. Terminei a primeira carreira, agora eu volto à segunda, seguindo os pontos como se apresentam para fazer o ponto barra um por um. Então, é um tricô, um meia, um tricô, um meia, um tricô, um meia. E vou fazendo assim, um tricô, um meia, acompanhando os pontos nas duas carreiras, do avesso e do direito, até completar 10 centímetros em barra. Fiz 10 centímetros de barra um por um, e depois que eu fiz os 10 centímetros em ponto barra, eu vou fazer uma carreira em tricô, terminando a carreira em tricô. Essa carreira em tricô eu fiz aqui onde vai ser o direito do trabalho, onde que começa, onde tem esse fiozinho, porque eu sou canhota, tá aqui do lado esquerdo. Quem for destro ou destra vai estar aqui do lado direito. Faz daqui pra cá a carreira em tricô, porque quando virar a golinha, aqui o acabamento fica no lado direito. Então, nesta próxima carreira, eu vou fazer ela em meia. Sendo que no começo da carreira, que vai ser em meia, eu faço dois tricô para começar a carreira, o restante em meia. Chegando no final da carreira, também faço dois pontos em tricô. Próxima carreira, eu faço toda ela em tricô. Depois que eu fiz a carreira toda em tricô, que vai ser o avesso do trabalho, volto aqui no direito do trabalho e de novo eu faço
dois tricô, o restante em meia, e chegando no final da carreira, termino com dois tricô. Então, eu vou fazendo desta forma: dois tricô, carreira toda em meia, dois tricô, avesso todo em tricô. Essa explicação que eu dei de virar a golinha é só um detalhe, porque eu quis, né? Eu quero que aqui onde está o ponto meia fique aqui o direito do começo do trabalho. Mas nada impede também que seja feito ao contrário, que seja feito com esse acabamento aqui sendo considerado direito também. Fica na vontade de cada um. Isso aí não tem problema. Não altera nada o trabalho. E nós vamos fazendo assim: meia no direito, com os dois tricôzinhos de cada lado e tricô no avesso, até completar mais ou menos 18 centímetros. Eu conto aqui onde vão completando esses cordõezinhos aqui onde são os dois tricô, até completar 20 cordõezinhos em tricô. Fiz 18 centímetros nesse trabalho de meia no direito, tricô no avesso, com esses dois tricôzinhos. E aqui formaram, contando nos cordões, 20 cordõezinhos. Agora, para fazer aquele arredondado da roupinha, eu vou fazer umas diminuições. E essas diminuições eu vou fazer no avesso, sempre pegando dois pontos juntos no começo, seguindo a carreira toda em tricô, chegando no final da carreira, que eu fiz toda em tricô, pego dois pontos juntos em tricô. Aí eu volto no direito do trabalho. Agora eu não vou fazer mais esse trabalho dos dois tricô na borda, só vou fazer um tricôzinho de borda. Faço um tricô e sigo a carreira toda em meia. Chegando no final da carreira em meia, também faço um pontinho de borda, um tricô. Voltando no avesso do trabalho, nesta carreira eu não faço diminuição, simplesmente faço ela toda em tricô. Terminando a carreira do avesso toda em tricô sem fazer diminuição, aí volto no direito do trabalho e vou fazer ela toda em meia, sempre fazendo um pontinho de borda, um tricôzinho em cada ponta. Terminada essa carreira do direito com um pontinho de borda, volto aqui no avesso e faço novamente a diminuição. Pego dois pontinhos juntos, sigo a carreira toda em tricô e pego os dois últimos juntos também. E a partir daqui eu vou fazendo isso. O direito faço meia com pontinho de borda, um de cada lado, venho no avesso, uma carreira do avesso eu diminuo, na outra não, a outra sim, a outra não, até chegar em 40 pontos na agulha. Essa receita vai estar toda escrita, é só clicar em mostrar mais logo abaixo do vídeo ou no meu blog Oficina Regina. Fiz as diminuições, uma carreira sim, outra não, só no avesso do trabalho. E agora, a partir daqui, que tem 40 pontos, eu vou fazer as diminuições em todas as carreiras do avesso do trabalho. No direito, eu não vou fazer diminuições, eu só vou fazer o pontinho de borda, um tricôzinho de cada lado. E aqui no avesso, eu pego dois pontos juntos no começo. Sigo a carreira em tricô até o final. E quando chegar aqui, pego dois pontos juntos. Volto a carreira do direito, toda em meia, com o pontinho de borda. Volto novamente no avesso, pego dois pontos juntos novamente. E vou fazendo assim até restar 20 pontos na agulha. Mostrando para vocês como é que ficou o trabalho até aqui, o arredondado.
Restaram 20 pontos. E agora eu vou arrematar esses pontos aqui no lado do avesso do trabalho. Posso arrematar simples mesmo. Pego dois, devolvo um, dois, devolvo um, até eliminar todos os pontos. Arrematei todos os pontos, sobrou um. Agora eu passo aqui por dentro, né? Arremato esse pontinho. Próximo passo para fazer o acabamento, eu vou ter que levantar em toda a volta 92 pontos. Desde o começo aqui, onde termina aquela parte que eu fiz com dois tricô de borda, eu vou começar a pegar os pontinhos aqui. No começo aqui do primeiro nozinho, eu amarro o fio. E para levantar esses pontos, eu ponho a agulha aqui e pego aqui o fiozinho por dentro. Nesta parte, até chegar aqui onde eram os 20 pontos, eu vou ter que levantar 36 pontos. Então, eu vou ter que pegar um no nozinho e um no espaço entre o nozinho e outro. Aí, o próximo eu pego aqui no nozinho e o outro no espaço entre um nozinho e outro. Não tem um lugar muito bem definido, porque é trabalho manual, sempre tem as irregularidades, né? Mas a gente vai fazendo assim da melhor maneira possível. Eu vou mostrar para vocês que esse daqui que eu já fiz, né? Por que que eu tenho que pegar 92 pontos? Então, eu pego 36 aqui, aqueles 20 e 36 aqui. Se eu não colocar pontos suficientes, ele faz esse efeito aqui. E daí não veste bem no cachorrinho, né? Então, para ficar ao mesmo tempo solto e sem embabadar, eu calculei essa quantidade de pontos, né? Para ficar bem assim, natural, acompanhando a curva. E vou fazendo assim, pego no nozinho, no espaço entre o nozinho, e quando chegar aqui nos 20 pontos, eu vou pegar um por um, coloco os 20 pontos na agulha, né? E daí eu desço aqui novamente, pegando o nozinho no intervalo do nozinho, e sempre contando. Essa aqui é uma carreira dos acertos, não tem assim uma quantidade de espaço que correspondam bem aos 92 pontos. A gente que tem que ir contando e fazendo chegar em 92 pontos, sendo que o último pontinho pegue bem aqui para não dar defeito. Aqueles 20 pontos que foram arrematados, eu posso pegar aqui, ó. Neste lugar aqui onde ele forma esse ponto. Aí vou pegando também até completar esses 20 pontos que foram arrematados. Peguei os 92 pontos na agulha, desde o começo daqueles dois pontinhos até os dois pontinhos de cá. Essa parte também, se quiser, pode fazer com a agulha circular, que facilita bem a flexibilidade do trabalho, né? Mas dá para fazer com duas agulhas também, as duas agulhas retas, né? E agora eu vou fazer cinco carreiras em ponto barra um por um. Um tricô, um meia, um tricô, um meia, até completar cinco carreiras. Fiz as cinco carreiras de ponto barra. Agora eu vou arrematar todos os pontos. E vou arrematar os pontos desse jeito aqui, com os pontos como se apresentam. Então, eu faço um tricô, aí eu faço próximo em meia,
e passo esse primeiro que eu fiz em tricô em cima desse que eu fiz em meia. Aí o próximo é tricô, faço ele em tricô, pego esse primeiro pontinho que eu fiz em meia aqui, passo por cima desse em tricô. O próximo é em meia, eu faço ele em meia. E passo esse outro pontinho aqui por cima desse meia. Sempre sobra um aqui e os pontos a serem arrematados. E vou arrematando assim até o final da carreira. Então, pessoal, o acabamento fica assim. Fica bem certinho com essa quantidade de pontos que a gente coloca, né? Agora eu vou fazer a parte de baixo. É uma parte que a gente faz separado. E para essa parte de baixo, eu coloco 20 pontos na agulha. Depois que eu coloquei 20 pontos na agulha, vou trabalhar em barra um por um por 21 centímetros. Então, esta mesma barra que eu fiz aqui, eu vou fazer nesse 20 pontos aqui. Que esse 21 centímetros é daqui do começo desse barrado até perto do comecinho aqui de onde que eu faço os dois pontinhos. Mais ou menos 21 centímetros, né? Pode ser um pouquinho mais, um pouquinho menos, vocês podem medir e faz esse barrado aqui pela mesma quantidade de centímetros que mede daqui até aqui. Fiz 21 centímetros de barra um por um em 20 pontos. Ela se encaixa direitinho aqui do começo dessa barra até aqui perto, onde começa esse punho da golinha. Agora eu vou fazer uma diminuição de pontos dos dois lados. Pego dois pontos juntos e sigo o ponto barra. Tá em tricô, faço em tricô, meia, tricô, meia e sigo a carreira até o final. Chegando no final da carreira, também pego dois pontos juntos. No avesso do trabalho, eu vou seguir os pontos como se apresentam. Começo em meia e eu faço em meia. Próximo tricô, outro meia. E vou seguindo a carreira até o final sem fazer diminuições. Terminada essa carreira que eu não fiz diminuições, a próxima eu diminuo de novo. Pego dois pontos juntos em tricô e sigo os pontos como se apresentam em ponto barra. Onde é meia, eu faço meia. Onde é tricô, eu faço tricô. E vou assim até o final da carreira. Chegando no final da carreira, pego dois pontos juntos. No avesso, sigo os pontos como se apresentam, sem fazer diminuições. Um tricô, um meia, um tricô, um meia, até o final da carreira. E vou fazendo assim, uma carreira eu faço as diminuições, no avesso não, no direito sim, no avesso não, até restarem 10 pontos na agulha. Cheguei com 10 pontos na agulha, agora eu vou diminuir um ponto de cada lado, pegando dois pontos juntos, aí sigo a carreira fazendo ponto barra, que é um meia, um tricô, um meia, um tricô, um meia, um tricô. E dois pontos juntos. Vou fazer isso agora em todas as carreiras, sem fazer alternância de carreiras. Então, de novo, pego dois pontos juntos, um tricô, um meia, um tricô, um meia,
dois pontos juntos. Volto a carreira, pego dois pontos juntos, um meia, um tricô, dois pontos juntos. Sobraram quatro pontos, pego dois pontos juntos, dois pontos juntos. E os últimos dois pontos juntos. Fica assim essa parte de baixo, né? Eu passo aqui para arrematar. Então, pessoal, esta parte vai ser costurada aqui. Aqui eu vou costurar um pedaço da gola, depois eu vou costurar aqui, então eu vou costurar mais ou menos 2,5 centímetros até aqui, e depois eu vou deixar uma abertura de mais ou menos 8 centímetros, 8, 9 centímetros, e daí eu costuro o restante até o final. Para costurar a roupinha, eu vou começar costurando aqui do lado do avesso, e vou costurar até a metade desse punho. Tô aproveitando esse fiozinho que já tava aqui, aí eu pego um pouco de um lado. Pontinhos aqui do outro também. Eu vou costurando assim, pegando de um lado e de outro. Que essa parte aqui ela vai ser virada pro lado direito, né? Então eu vou fazer da melhor maneira que eu puder para ficar uma boa costura. E vou costurando assim até chegar mais ou menos aqui na metade. Costurei aqui da melhor maneira possível, né? Tá aqui no avesso do trabalho. Agora eu vou virar no direito, porque aqui ficou o avesso, né, do que eu costurei. É que quando eu virar aqui, vai ficar a costurinha mais bem feita desse lado. É onde eu costurei, né? E aqui agora eu vou continuar do lado direito do trabalho. Só que eu vou encaixar esta parte que eu fiz, a parte de baixo, né? E eu vou encaixar aqui nessa abertura. E eu vou costurando, pegando assim meio de lado, né? Pegando assim nos nozinhos de um lado e de outro, e vou costurar encaixando essa parte até chegar 2 centímetros, começando aqui do comecinho aqui do decote, mais um pouquinho para alcançar aqui onde vai ser a abertura para as patinhas. Então, pessoal, no que eu vou costurando aqui do lado direito, né? Aqui vai ficando uma boa costura.
O avesso já vai ficando aqui pra dentro, né? Aí eu cheguei aqui nessa altura e aí eu trago aqui pra dentro, tô com um restinho de fio e vou arrematar esse fiozinho aqui pra dentro, né? Trazendo mais pra frente aqui pra depois arrematar e poder cortar esse fiozinho. E daí eu vou fazer a mesma coisa do lado de cá também. Costurei até aqui e aqui, né? Quem quiser deixar sem manguinhas, basta continuar a costura aqui deixando a abertura, igual eu fiz nessa daqui. Mas nesse aqui eu vou continuar para ensinar a fazer as manguinhas. E para fazer essas manguinhas, eu meço aqui 8 centímetros e 8 centímetros desse lado. Então, eu meço 8 centímetros aqui, 8 centímetros aqui, né? Aí eu pego, vou pegar um alfinete para marcar onde eu vou ter que parar de pegar os pontos. E aqui também marco do lado de cá. Bem aqui nesse pontinho, né? Aí eu venho com ele, abro assim, pego minha agulha e vou pegar os pontinhos, levantar os pontos para fazer a manguinha. Dá um pequeno nó. E vou levantar. Tem que levantar bastante pontos para não ficar apertado, né? Então, eu vou pôr um no nozinho e outro no intervalo, igual fiz lá na parte de baixo, para ficar bem confortável. E vou pegando os pontos assim, contornando, até chegar perto de onde eu coloquei a marcação. Peguei 36 pontos, 18 aqui e 18 aqui. Cheguei até perto de onde que eu coloquei a marcação. Agora eu vou fazer barra um por um, por 5 carreiras e arrematar, acompanhando os pontos. Então, a manguinha fica assim, pessoal. Pode ser maior, menor, como acabamento, ou se não fazer uma manguinha mais comprida, né? E agora aqui, eu já tenho um fiozinho aqui, que dá pra costurar, né? E vou costurando. E agora, pessoal, eu vou fechando aqui. Igual fechei em outros lugares, né? E vou chegando até o final aqui da parte de baixo. Depois de feitas as manguinhas, costurei as partes e o trabalho fica assim. Espero que vocês gostem e bom trabalho a todos.